Você que se liga na Globo, você é nosso convidado, vem com a gente. Ô Roger Flores. Luiz, tomara que a gente consiga ver vários gols, que a gente tenha um jogo agradável, com vários gols, com os times indo pra frente. Olha lá do alto a imagem, que beleza. O dia tá lindo, 26 graus a temperatura, 48% de umidade. Bola rolando, está valendo. O desafio é enorme. Futebol de alto nível e de alta voltagem. Sanches. Você que se liga na Globo, você é nosso convidado, vem com a gente, entre no clima, sinta o frisson. Júnior, ô Júnior, dá pra manter o foco? Luiz, tem que manter o foco. Eu vou te dizer um negócio, uma teoria que eu aprendi quando eu comecei a competir. É, você ganhando hoje aqui, você volta pra casa mais alegre. Está começando o protocolo. Está valendo. O desafio é enorme. Futebol de alto nível e de alta voltagem. Botou força nessa bola. Rafinha. Vinícius Júnior. Lucas Paquetá. Boa bola. Bate pro gol! Brasil!
vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. Comemora, tá aberto o placar, 1-0, Roger Flores.